Alguém perguntou-me, pastor, é pecado orar em silêncio sem falar nada com a boca? Eu achei a pergunta bastante interessante e eu vou partilhar a resposta com você aí do outro lado. Na verdade, não é pecado. Não é pecado porque Deus não depende do som da voz para ouvir uma oração. Ana, por exemplo, a mãe do profeta Samuel, orou em silêncio. Apenas mexia os lábios e o Senhor Deus respondeu o seu pedido. Isso à luz do primeiro livro de Samuel, capítulo 1, verso 12 a 13. E isso significa que o verdadeiro poder da oração não está nas palavras pronunciadas, mas na sinceridade do coração. Outro sim, Salmos, capítulo 139, verso 4. Aí diz que Deus conhece exatamente a palavra antes mesmo que ela chegue à nossa língua. Então, por isso que você pode orar em silêncio ou orar em voz alta, desde que o coração esteja realmente conectado com Deus. Isto não constitui pecado, isto não é problema para Deus. Deus ouve tanto a oração de quem ora em silêncio, em voz alta, ou quem ora lá no fundo, sem exatamente orar assim com uma voz baixinha, uma voz mais baixa. Espero que você tenha compreendido. Deus abençoe você. Espero ter ajudado. Tamo juntos. Até a próxima.